Lavanderia Tutto Bianco. Segurança e eficiência na hora de lavar a sua roupa. Se liga, cama, mesa e banho, enxovais de bebês, bichos de pelúcias, cortinas e tapetes. Além de bolsas e malas, vestidos de noivas e paletó. E tem mais, lavagem a seco, peças de couro e remoção de manchas. Qualidade e melhor preço é aqui na Tutto Bianco. Tambaú, Manaíra, Bessa e Altiplan. É só falar com a Adriana. Facebook e Instagram. WhatsApp 839 889 8890-9536.